Onde é que tá? Qual é? Onde é que foi parar? Que... Cadeira? Caramba! Já voltamos com o melhor do esporte pra você. Fique ligado, não sai daí não. Incerto, inseguro, imprevisível. Durante a próxima fase da sua vida, nós estaremos lá pra proteger as pessoas que você ama. Assim, você não precisa se preocupar em dar um passo rumo ao desconhecido. Faça um seguro de vida. Garanta seu futuro. Aê! Competir com a sua carga de atividade Mas sexual. E você e o Nick? Quantas vezes transava por semana? Sei lá, umas 3, 4 vezes. O quê? Por que você... Querida, você... Não, isso Qual só é pode estar errado. Com vem isso? Cá, Nick, vem cá. Quer dizer que você só penetrava essa criatura magnífica 3 ou 4 vezes por semana? É, mas pra dizer a verdade, ela também me penetrava 3 ou 4 vezes por semana. Então, tá tudo bem. Agora sim. Ah, eu lembrei de uma outra coisa. Onde você estava ontem à noite, sua cachorra? Ninguém te encontrou. Eu não saio por aí me gabando. Vai, garota, fala Não, logo. É sério, para. Ah, desculpa. Ah, que é isso? Para, já faz um ano que a gente terminou. É, eu sei, mas ainda assim, minha boca é um túmulo. Ah, a gente sabe que isso não é verdade. Senão, nunca teria fofoca pra contar. Oh! Gente, 10 minutos pra começar. Valeu. Preciso fazer aquecimento vocal, me ajuda. Vamos começar nesse tom, então. Relaxa a mandíbula. Gente, dá pra parar. Vocês sabem que eu odeio. O que é isso? É exatamente por isso que eu odeio musicais. Ah, vai, você sabe que adora. Não. When the night is falling. Por favor, não faz isso. You cannot find the light. Obrigado. Feel your dreams are dying. Hold tight. Vamos lá, Nick. Olha, é só soltar. Galera. Vocês não acham muito ridículo quando as pessoas começam a cantar do nada? É tão brega. You got the music in you. Don't tá let go. You got the Vão se fuder vocês. Atenção, pessoal. Isso não é um treino. Vocês têm que comparecer ao palco e começar a tomar suas posições. Nick, parece que a gente tá com um problema. Um dos dançarinos tá doente e não pôde vir. Liga pro Wicked. Pede pra mandarem um dos reservas deles. A plateia tá lotada, cara. Bom, então é melhor não fazer cagada. 9 minutos pra começar, gente. Se poupa pra apresentação, tá? Uma das lâmpadas do letreiro acabou de queimar. Quê? É. Justo agora? Qual lâmpada? A grande. Aquela. Aquela que tem. Aquela. Sabe? Que fica... Aquela que o quê? Tem um. O que você. Para, não faz isso. Eu sei que você trava, não consegue falar quando tá estressada. Mas você tem que me ajudar, tá? Eu preciso de você. Respira comigo. Isso. Qual lâmpada? A grande, aqui tem um pingo no i. Boa, garota. O Aldo, perdemos uns raios. Você precisa arranjar um sol novo pro letreiro no palco, tá bom? Beleza, já vou lá. Tudo resolvido. Obrigado. No segundo verso. Ah, Nick, graças a Deus, cara. Me fala que você tem das boas. Das boas? Maconha. Você sabe, é a musa dos músicos ordinários. Deixei o meu estoque em casa. Mickey, eu não fico andando por aí com maconha. Olha, eu não consigo tocar baixo sem ficar chapado, Nick. Ninguém consegue. É assim que os baixos funcionam. Tá, me desculpa, é que eu sou um puta de um incompetente. Sem a minha erva, eu não tenho nada. Nada, cara. Além de um
Vício incapacitante. Eu quero um álcool fora desse musical. Agora não, Brandy. Ele é um maldito de um Don Juan que canta igual uma lontra surda com HPV. Nossa, você é o Picasso dos xingamentos, hein? Sabe o que eu acho? Que você fica escrevendo essas frases um dia antes. Demite ele. Ele fez alguma coisa pra você? Cala a boca e demite ele ou eu tô fora. Olha, você vai fazer falta. Você é um serviçal sem talento e com pinto minúsculo. E ninguém respeita você porque usa o seu fone como se fosse uma tiarinha. Brandy, essa aí foi meio fraquinha. Dá pra melhorar. 8 minutos, meninas. Vai se foder! Nikki, agora que eu tô grávida, provavelmente vou ficar cansada bem rápido. Então, se eu ficar sem fôlego, eu vou sair do palco pra respirar rapidinho. O quê? Não, você não pode sair do palco no meio da apresentação. Nikki, eu tô transportando carga frágil. Mônica, são apenas 3 dias de gravidez. Você convidou todo mundo pra cheirar coca com você no banheiro semana passada. Isso foi antes de eu receber essa bênção. Não, foi lá que você recebeu essa bênção. Relaxa. Nikki, eu tô com uma dúvida. Fala. Eu tô suando muito. Será que dá pra ver essas manchas da plateia? Ah, dá. Dá pra ver do espaço. Tina, você pode pegar o secador de cabelo e ajudar a Debbie aqui? Nikki, a gente tem mais um problema com o Eric sensível. Ai, que tristeza, bebê. Você desse casamento. O que aconteceu? Vovó morreu. Sua avó morreu? O quê? A minha avó morreu. A avó tem que morrer também? Não, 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 não. Fofó, e agora vovó? Minha nossa. Gente, quem é fofó? É o macaquinho dele. Ah, tá. É claro. Você tem que ser forte. Pessoal. Deixa comigo, tá? Fica calmo. Eu tenho certeza que a fofó era uma roedor especial. É macho. Roedor. Mas... vocês precisam ir para suas posições iniciais. Você o fofó ia ficar feliz com isso. Que... tá bom. Isso. Eu vou pelo fofó. É, esse é o espírito. Ei, vamos dedicar essa noite ao fofó, tá bom? Isso. Pelo fofó. É legal. É. Oi? Você é o reserva? Sim, é Javier. Olá, me chamo Nick. Valeu ter vindo de última hora. Eu acho que eu te conheço, você é a criatura. Não, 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 não. É sim, eu vi você naquela peça. Javier, olha, faz 6 anos que eu trabalho na Broadway. Se você canta, dança e gosta de usar lycra, já me viu por aí. Quem pode ajudar o Javier com o figurino, hein? Presente. Eu ajudo. Nossa, sutileza que não falta aqui, hein? 7 minutos pra começar, pessoal. Olha só. Gente, até parece que eu tô tirando a roupa do The Rock. Sabe por que a Brand quer que eu te demita do musical? Ah, sei lá. Talvez porque eu comi o namorado dela ontem. Você comeu o namorado da Brand ontem? Ah, eu comi, sim. Por que você não me contou antes? Porque eu achei que não era interessante. Olha, pergunta estranha. Tem da boa aí? Nick, drogas. Peraí, a pressão da noite de estreia tá te afetando? É pra outra pessoa. Que isso? Você sabe que eu tô zoando. Conta comigo. Valeu. É nóis. Você descobriu quem é a Chloe, sabe? Quem é a Chloe o quê? Você sabe, ontem, com quem ela... O quê? Ontem? Por que você faz isso comigo? Isso tá te matando, né? Esquece. Galera, 6 minutos pra começar. Mick. Oh, puta merda! Maestro, eu tô de volta. Porra, alguém tem um isqueiro? Ô, meninas! Ei, o que, que tá acontecendo aí? JC, abre. Ah, muito obrigado. Desculpa. Podem voltar pro camarim feminino. Nick, a gente tava fazendo um aquecimento vocal. Todo mundo quer entrar no palco e estar em sincronia. Entendeu? Eu sempre entendo, Jace. Olha, faltam 5 minutos. Por que você sempre se arruma no último segundo? Vem cá. Fala. O segredo pro sucesso é saber relaxar. Eu tô relaxado. Não. Tinha outro cara na minha banda que também não sabia relaxar. Pra ser sincero, ele cantava tão bem quanto eu e aquele outro cara. O Justin Timberlake? Que seja. Enfim, ele devia ter ganhado mais destaque, mas ele ficava no... armário, lidando com os problemas pessoais. Eu não vou falar quem foi. O Lance Bass. Então você entendeu o que eu tô dizendo? Sinceramente, não. Quando o Lance teve coragem de falar, aí, mundo, eu sou tão gay quanto vocês pensavam, tudo melhorou pra ele. Eu não sou gay, JC. Tá falando igual o Lance. Hey!
bem, senhor Joshua S. Chazé, seu filho da puta do caralho. Aí tá ele, olha pra você. Você é um deus grego em carne e osso. Por favor, Mitch, ninguém é um deus grego, mas se existisse um, esse seria eu. É! Ele destruiu! Destruiu! Nunca esteve tão em forma, garoto. Escuta aqui, seu merdinha. Você precisa manter o foco desse cantor de apoio mimado, tá entendendo? Tô, senhor Goldmeier. Com ele e a Brooke, o futuro dessa peça tá pelo fio do seu absorvente interno. Todo mundo em seus Eles estavam razoáveis nos ensaios. Razoáveis? Razoáveis? Você mais que todo mundo devia saber que razoável faz uma peça acabar na noite de estreia. A gente só tem uma chance aqui. E cadê aquela maldita rainha das trevas, hein? Oi! Ah. Olha ela aí! Uau! Mas que estrela. Estrela? Então por que quando você procura meu nome no Google, ele sugere o que aconteceu com Brooke Tremé? Agora o que aconteceu com... É oficialmente meu primeiro nome. Tão modesta. Tão modesta. Você é uma estrela completa. Nick, ela é uma deusa ou não é? Nick? A maquiagem da Brooke precisa de retoque. Uhum. Pode deixar. É, obrigada pela sinceridade. Você tá linda. Ei, babaca. Você acha que eu não sei que ela precisa de maquiagem? Se a iluminação não estiver boa, dá até pra confundir ela com o Mel Brooks. Claro. Peraí, peraí, eu ainda não acabei. Com o Mel Brooks morto. Uau. É o nosso dever manter essa vadia mórbida feliz. Então você continua passando a mão nessa cabecinha cheia de cabelo grisalho, entendeu? Entendi. Ei, seu puto! Você tá de pau dura? Tá de pau dura? Ele já foi? Não é ruim fumar antes de cantar? Ah, vamos ser sinceros. Essa altura da minha carreira, eu só tô fazendo isso pelo dinheiro. Brooke, você se esforçou demais pra falar assim. Não, eu me esforcei muito no The Beekeeper's Daughter. Eu me esforcei no John Wayne's Rainbow Taxi. Eu me esforcei no Minorities, o musical. Esses materiais eram dignos do meu talento, mas esse... Eu tô trabalhando pra pagar as férias do meu agente no lago e outra sessão de depilação a laser. Ah. É, na vagina. É, eu sei, eu entendi. Boa sorte hoje, senhora Tremer. E quem é você? Ah, Ron, acessórios. Não é porque eu trabalho nos bastidores que eu não posso ser um fã número um. E eu sou um fã seu. Tá bom. Enfim. Ah, é tão estranho ver você tão de perto. É só esticar e encostar em você. Mas eu não vou. Nick. Ron, você não devia estar trabalhando? Se com trabalhando você quer dizer nos bastidores do maior musical que essa cidade já viu, então eu acho que eu tô no lugar certo. Não foi o que eu quis dizer. Volta pra sua sala. Agora. Tá bom. É hora do show. Nossa. Essas pessoas extremamente otimistas me dão vontade de vomitar, literalmente. Licença que eu vou lá. 719. 818. Brian, para de olhar a plateia. Vai para os últimos retoques. Cara, tem muita beldade na plateia hoje. Olha essas 818 na primeira fileira. 818? Código de área, sabe? Não. Olha, o primeiro dígito é o rosto da menina, de 0 a 9. O segundo dígito é se você pegaria. Um você pegaria, zero não pegaria. Os zeros são raros, lógico. Óbvio. O terceiro dígito é o corpo. De novo, 0 a 9. Olha, Brian, eu não tenho tempo pra aprender esse conceito completamente babaca que você usa. Olha, tá vindo uma 717. A Debbie suou, estragou o microfone. Ah, precisa de outro. Tá bom. Antes de resolver isso, Tina, deixa só eu arrumar a sua fantasia. Últimos retoques. Quanta classe, cara. Pronto, agora deixa só ver se a calcinha não tá marcada. Bem-vindos, senhoras e senhores, ao Teatro Harper Lee, da Broadway. Por favor, desliguem os celulares, as câmeras e aparelhos eletrônicos. É proibido enviar mensagens e tirar fotos. Sério? Obrigado, e aproveitem o espetáculo. Você é o tipo de mulher que merece viver nas nuvens. E eu sou o tipo de cara que... Tem um foguete. E pra onde é que você vai me levar? Bom, eu pensei em te levar pra um lugar que eu chamo de... Palácio das Transas. Nossa, Lee, o que é Palácio das Transas? Bom, é o apelido do meu apartamento. A sua kitnet naquele bairro horrível é o Palácio das Transas? É, basicamente, é. Não. Não? Não, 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 não. Eu acho que não. Não é legal? Mantenha um tom descontraído e divertido, entendeu? A mulher não gosta desse tom de ameaça. Muito obrigado mesmo, viu? Tá sendo super difícil voltar ativa depois que a minha mulher me deixou. Você é um cara muito legal e vai conseguir, eu prometo. Tá bom. Então tá. Vale. Ah, aliás, antes que eu esqueça, trouxe o dinheiro? Quê? Pra as aulas de paquera? Não, pra aposta de futebol. Ah, é que eu tô sem dinheiro agora. É mesmo? É, tem eu... Tem certeza? Não, é não? Sério. Bom, deixa eu ver aqui. É, deixa eu ver também. Não, não precisa olhar, não tem. É a minha nota de emergência. Agora é a minha nota de emergência. Tá bom. Vai.
Amanhã a gente continua treinando, tá bom? Você tá melhorando. Tô nada. Caramba! Lá vai a cafetina caçar a grana dela. É, essas putinhas estão na minha mão. Olha. O que você tem pro papai? É estranho eu tá meio atraído por esse Mozart gangster. É fã do meu concerto do caralho? Quer brincar de bar? Bah, entendi a referência. A gente pode dar uma escapadinha pra... Com certeza. Eu sabia que isso ia acontecer. O quê? Olha, olha, ontem foi divertido e tudo mais, mas pessoas grudentas me desanimam. Ah, não, eu só tava... É mais fácil assim. Sem comprometimento. Aprendeu. Você e o JC? Chazé? É que eu tava bêbada demais. É... Bom, tudo bem. Eu não tenho nada a ver com isso. Tá. Olha, já vai começar. Melhor você ir pra sua posição. Tá bom. Eu já vou pra lá. É agora, pessoal. Hora do show. A gente só tem uma noite de estreia, hein? Vamos dar o nosso melhor. Faltam 30 segundos. Entendido. Vamos nessa. Merda aí, gente. Rising up the charts to number one. Entrando áudio em 2, 1. Agora a fumaça. Solta um pouco mais de fumaça. There was a polka dot bikini and a disco dancing duck. They built a nation of kung fu fighters, but they soon ran out of luck. Why was their fame so fleeting? Cruel fates for fickle fans. 'Cause their shooting star only shot as far as one hit wonderland. Quem criou esse musical? We were all once dancing safely, melting when the world was stopped. We relaxed when Frankie told us to, but how quickly we forgot. For every Springsteen, there's a Springfield. For every Beatles, there's Ram Jam. Living in our hearts, forever tapping charts in one hit wonderland. Bom. O paraíso das bandas de um sucesso só não é um lugar que as pessoas querem visitar, mas a maioria dos que atingem o sucesso acaba ganhando uma passagem só de ida para lá. Músicos de um sucesso só existem desde que os homens da caverna bateram uma rocha contra outra. Mas eles deslancharam como nunca nos anos 80! Rock me, Amadeus! Vai. Nos anos 90 surgiram CDs e com isso vieram muitos outros clássicos, como esse. Yo, VIP, let's kick it. Word to your mother. Puxa, os músicos de um sucesso só apareceram até na era da internet, não é, pessoal? Do the Harlem Shake. Please, no. I've relinquished my throne. Please, won't you indulge us? Sing, boys, sing. Leave me alone. Vamos receber aqui no Grandwood Lounge, Bass Paisley. Desculpa, eu não toco mais Sex Me Gently, não tá na setlist de hoje. Aí, Nicky, eu atrasei tanto assim no último giro do quadril? Porque... Eu descobri. Ah, da Chloe. E quem foi? JC Chazin. Eu achei que ela era mais do tipo Backstreet Boys. Boa. Você tá bem? Tô.
Afinal, fui eu que terminei com ela, lembra? Claro, você achou que vocês estavam avançando rápido demais. Cara, ela queria morar junto. E você só ficou surtado com a ideia de morar com ela? Porque ela é areia demais pro seu caminhãozinho. Ah, valeu. Não, você me entendeu. Você parte o coração dela primeiro, antes que ela parta o seu. Engraçado é que vocês estão aí se olhando com essa cara melosa há um ano. Tá todo mundo cansado. A gente tá esperando você tomar uma atitude. Ela transou com um outro cara do NSYNC. Eu sei, mas ela tava bebaça. Aposto que ela não achou nenhum pinto bom depois de você. Tá elogiando o meu pinto? Eu tô. Obrigado. De nada. Olha, você tem que ir atrás dela, cara. É sério. Aí, som na caixa. Adoro essa música. Você tem que puxar o gatilho. Ah, não. Me dá. You're on a mission and you're wishing someone to kill your lonely condition. Looking for love in all the wrong places. No fun girls, just ugly faces. Some frustration, first inclination is to become a monk and leave the situation. Come on over here without a second to lose. What comes next? Hey, bust the move. Aqui. Yo, bust the move. Vai, Niki, quero ver. É isso aí, gente. Vamos dançar. É isso aí, Nick. Vamos dançar, Nick. Vem, vamos dançar. Vamos fazer coragem. Vai. Não, cinco, seis, sete, oito. Vocês podem me devolver meu walkie-talkie? É isso, Nick. É isso aí. Que isso? Mostra pra eles como faz. Arrasou! Isso! Vai mais um pouco. Ei, pra você. Tava carregando. Oi, Ron. E aí, cara? Oi. Olha só, é o seguinte, eu tava a fim de ter uma noite mais intensa. Você tem alguma coisa? Peraí, como assim? É tipo bala, pó, mocinho. Ah, droga? Não. Eu não uso droga. Quando eu quero ficar loucão, eu absorvo a energia e o talento da galera que trabalha nos bastidores, incluindo você, Mick. Vai se fuder. Boa apresentação. Valeu. Meninas, alguém tem alguma coisa, hein? Uma bala, um Brooke. Tá pronta pra detonar? Tô. Vamos enfiar o pescoço na guilhotina e acabar logo com isso, beleza? Puxa, motivador e inspirador. Ah, meu Deus! Brooke! Foi um acidente, foi sem querer. Deus do céu, Brooke! Brooke, você tá bem? Brooke, tá me ouvindo? Puta que pariu, Ron, o que você fez? Eu tava levando os hashis pra lá, pra música do Japão, e aí você... Peraí, a Brooke também morreu? Não! O que aconteceu? Não, ela não morreu. Vamos se acalmar. Alex, chama um médico pros bastidores. Agora. Ai, que merda, isso é sangue? Ah, não, fui eu que derrubei o balde com molho de soja falso. Ai, graças a Deus. Ainda bem que não era molho de verdade, senão a gente ia estar numa situação muito pegajosa, né? Eu vou te matar. Tá me ouvindo? Eu vou te estrangular até você... Até você morrer, entendeu? Já entendi. Sai, cheguei. Sai da frente, então. E aí? Brooke? Ela tá voltando? Brooke, tá me ouvindo? E aí, doutor? Brooke? Ela tá respirando. Nossa. Deus seja louco. Muito bem, Brooke, segue meu dedo com seus olhos. Caramba. Só com os olhos, não com a cabeça. É, não tá muito bem, não. Não, ela não tá lúcida. Bom, foi uma concussão, então vamos levá-la pro camarim. Tudo bem. Alguém ajuda aqui? Desculpa, não dá pra eu ajudar nesse estado. Três dias, Mônica. Três dias. Não. O que é isso? Quem é o responsável por essa merda? Foi um acidente, Sr. Goldmeier. Acho que ninguém viu o que aconteceu. É mesmo? Eu tô com vontade de pegar vários desses dançarinos minúsculos e enfiar no seu cu, entendeu? Eu quero nomes. Bom, então fui eu. Não esquenta, Nick. Fui eu. Oi, Sr. Goldmeier. Ron Burke, acessórios. Fui eu que bati na Brooke com um hashi gigante. É que eu nunca aprendi a segurar o hashi. Tá demitido. O quê?
Não, peraí, olha, eu sei que é muita coisa pra processar agora. Vamos parar pra esfriar a cabeça um pouquinho e depois. Não, a gente... fora daqui, porra! Confio na sua avaliação, boa decisão, tchau, tchau. Quem é esse filho da puta, Nick? Você e o seu cargo existem pra essas merdas não acontecerem! Eu sei. Me desculpa. Bom! Porra! A gente não tem escolha! Chama a substituta! Mas é noite de estreia, é muito arriscado, não é? Eu pago pela sua opinião, louro. Louro? Louro! Você parece um papagaio com esse cabelinho pra cima e falando... Manda ela colocar a fantasia e fazer a maquiagem! A merda do show tem que continuar! Ai, meu Deus, Nick, isso é verdade? É, sim. Bem, a gente não tem muito tempo, moça de gangster. Eu acho que você precisa de... A Chloe vai substituir a Brooke. Veste ela e faz a maquiagem pra ontem. Nossa, Nick, isso é uma loucura. Eu só me inscrevi pra ser substituta pra ganhar mais, você sabe, né? É, eu sei. Bom, se você quiser, a Brand sabe as falas. Como assim? Ela consegue. Mas eu não disse que eu não consigo. Nossa, não acredito que tá colocando suas inseguranças no meio disso. Minhas inseguranças? Tá, o seu pavor do palco. Isso é ridículo, eu tô com medo. Mas é por você. Mentira. Brian, para, dá pra calar essa boca? Não, ele tem toda a razão. Desde que Brasília acabou, eu nunca mais te vi cantar. Percebeu? Nem em karaokê. Eu parei porque eu quis. Eu parei de me apresentar porque cansei disso. Quer saber a verdade? Musicais são um saco, tá bom? Essa indústria é uma piada. Quer dizer, não. Nossa. Obrigada. Alex, onde é que você tá? Você precisa levar a Chloe pra posição dela. Quer dizer, da Brooke. Faltam 5 minutos. Tá bom. Aí, valeu por todo o incentivo. Você é um simples curso do seu sucesso. Sou adeus ao segundo sucesso. Eu não aguento mais! Vê se não faz cagada. Oi. Você consegue, garota, ouviu? Você consegue. Obrigada, querida. Vai. Vai, cachorra. Essa é a hora da verdade. Adeus, mundo! Adeus, vida! Seja lá qual tenha sido a mágica que me permitiu compor Sex Me Gently, eu perdi anos atrás. Não é justo dar tanto talento para uma pessoa para depois tirar dela. Não é nada justo. Músicos de um sucesso só estão presos em uma cela chamada passado. E receberam prisão perpétua. Não existe saída a não ser isso. Quem é você? Aí, é sério. Me diz. Quem é você? Não. Não. Tá. Fala alguma coisa. Sai falando qualquer coisa. Eu sou o fantasma dos grandes sucessos do passado. E eu vim pra te levar pra um lugar chamado paraíso de um sucesso só. Ah, músicos de um sucesso só são ruins e fabricados. Todos, sem exceção. Principalmente eu. Venha comigo, Bez, você verá. Eu tenho medo. Não tem por que ter medo. Dream of better lives, the kind which never hate. Trapped in a state of imaginary grace. I saw the world crashing all around your face. Never really knowing it was always machinating. I'll stop the world and melt with you. Lego. You've seen the difference and it's getting better all the time. There's nothing you and I will do. I'll stop the world and melt with you. I'll stop the world and melt with you. You've seen the difference and it's getting better all the time.
Então, você vem comigo? Para onde for. Você foi muito bem. Obrigada, muito gentil. Obrigada. Eu só queria falar que você foi muito bem na apresentação. Sério? Sinceramente, quando vi você entrando no palco, eu pensei... Ah, puta merda. A menina vai ficar me perseguindo mesmo. Mas aí você abriu a boca. E nossa! Obrigada. Olha, isso muda tudo. Ah, muda como? Ah, você vai ver. Aí, você arrasou no palco. Obrigada. Foram suas palavras de incentivo que fizeram toda a diferença. Ai, essa foi ótima. O que foi agora? Eu caguei tudo, como sempre. Relaxa. Eu posso te contar uma história motivadora pra te deixar mais animado. Que história? De mim mandando ver no namorado da Brand. Ah, nossa. Me faz esse favor. Então, depois do ensaio com o figurino, a gente foi no Joe Allen. Estava eu, a Brand e o namorado gato dela. A gente ficou lá zoando. E eu te juro que senti um clima. Um clima de me come. Totalmente me come. Sei. Aí ela foi no banheiro e eu passei pro lado dele e falei, aí... Tá rolando um clima? O cara me deu uma encarada intensa, agarrou minhas bolas e falou, vamos acender essa vela. Cacete. E ele é poético. É, é. Bom, tá na cara. Nossa, eu não sabia que ele era gay. Nick, existe um gay em todos nós. Em alguns, mais do que em outros. Isso mesmo. E aí, ela voltou do banheiro e bem disfarçadamente ele me falou, e aí, vamos mandar ver ou não? Aí eu falei, cara, eu tô todo duro e meu coração já tava... Tá, eu Dá pra sei entender? Como é. Colocou a toquinha? Ó, oh, igual do Papai Noel. Não é não? Beleza. Aí ele disfarçou bem, falou que tava mal e saiu. Eu esperei 5 minutos e segui a bundinha dele até o apartamento da Brand. Você pegou o namorado da Brand no apartamento dela? É, foi. Ela me pegou no flagra comendo aquela bunda gostosa no bidê. No bidê? No bidê. Tinha água voando pra todo lado. Ela chegou, escorregou. Peraí. Com o bidê ligado? Ó, oh, nível avançado. Não recomendaria pra um novato. Nick, cara, favorzinho. Claro. Sua vagabunda, oh, não! Cadela, calma aí. Toma cuidado com esse rostinho. Eu tô na Broadway. Por que tá contando pra todo mundo que transou com meu namorado? Olha só, eu entendo porque você tá pé da vida. Tá na cara que você não satisfazia ele sexualmente. Eu sou muito, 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 muito... muito melhor de cama que você. Saiba que eu sou excelente de cama. Eu sou a mulher mais gostosa de todos os musicais da Broadway e eu posso ficar com o cara que eu quiser. Beleza, mas não comigo por perto. Tá legal, tá legal. Escolhe um cara. E eu aposto que transo gostoso com ele antes de você. Ah, é sério? Tá bom. Javier. O novato, ele não é gay? Uhum. Bom, à primeira vista, eu diria que ele é bi, solteiro e se depila. Que isso? Por acaso existe alguma rede secreta de inteligência gay? Eu só sei que ele é bi. Briga justa. Tá legal. O primeiro que pegar o Ricky Martin. Tá valendo, Don Juan. Valendo, bigoduda. Queima-rosca. Rainha do Tildo. Renokibi. Arrombada. Boca de veludo. Engole porra. Tetinha. Arregaçada. Cu frouxo. Xereca frouxa. Boqueteiro. Chupeteira. Zé Brocha. Gwyneth Paltrow. Morde fronha. Roda a bolsinha. Roda a bolsinha. Punheteiro. Tati biscate. Se... Cachorro de saia. Espera aí. Neander puta. Algo gay. Peito de ovo frito. Vai se foder, eles são proporcionais. Fala, cara, que foi? Intervalo. Eu quero que você mostre o caminho do meu camarim para a nova estrela. Por quê? A gente precisa discutir umas coisas do segundo ato, repassar umas partes. Você sabe que eu sou meio desajeitado com essas substitutas. Jaycee, a Chloe é especial. Ela não é igual às outras meninas do coro, entende? Nick. Olha. Um, dois, três, quatro, cinco. O quê? Everybody's in the car, so come on, let's ride. Tá bom, você não tá mais no palco. Você não precisa mais cantar. Angela, tá... Pamela, Sandra and Rita. And as I continue, that only getting sweeter. Para, não incentiva ele. A little bit of
A little bit of Amy by my side. A little bit of Eileen's what I need. Dá pra parar por aqui? Ah, não? Tá bom. A little bit of Debbie all night long. A little bit of Jessica in the can. A little bit of you makes me your man. Ah, Deus do céu. Ótimo. Agora você entendeu. A Chloe no meu camarim, no intervalo. Eu odeio a Broadway. Oi. Como você tá, Brooke? Aspirina. Alex, você sabe onde o Lee tá? Negativo, foi mal, Nick. Tá doendo tanto que eu quero me matar. Deixa eu ver. Ah, deve ter alguma coisa aqui na mochila do Lee. Aham! Olha o que eu achei. Toma dois desse aqui. Abaixa a cabeça. Tá bom. Vamos voltar? Ah, tudo bem. Deixa eu te ajudar. Ótimo. E aí? Foi mal, me distraí assistindo a peça. Você viu a Chloe cantando? Ela é uma estrela. É. Vi. Olha, a Brooke tá com dor de cabeça, então eu peguei a aspirina que tava na sua jaqueta. Na jaqueta? É. Nick, aquilo é êxtase. Êxtase? Lee, você é porra do médico da equipe e coloca êxtase no frasco de aspirina. Ah, eu voltei a frequentar baladas, entendi. Eu preciso voltar ativa, só assim eu vou conhecer mulheres interessantes, ué. Mulheres interessantes? Tá bom, mulheres jovens, mas quem mandou você fuçar na minha jaqueta? Meu Deus, Lee. Não, tá tudo bem, fica tranquila, tudo bem. Cara, eu dei dois pra ela. Deu dois? Então fudeu! Brooke, como é que você tá? Tá se sentindo melhor? Ah, que bom! Ei. Você vai ter que vomitar. Vai ter que vomitar, viu? Precisa botar pra fora, tá? É, e aí você vai ficar bem melhor. Enfia o dedo e vomita. Eu não faço mais isso. Olha, Brooke, por favor, você tem que... Não! Ah, tá bom. Ah, segura a mão dela. Nós vamos fazer o seguinte. Eu vou colocar... Não, para. Deixa quieto. Desculpa. Eu vou dar uma palavrinha com ele, eu já volto. Tá legal? Já volto. Meu Deus do céu! Cara, a gente drogou uma estrela da Broadway. Ex-estrela da Broadway. Continua. É uma pessoa que já trabalhou na Broadway, tá bom assim? Ela não vai morrer, vai? Não. Só vai sentir uma euforia extrema. Vai ficar com um tato extremamente aguçado e talvez com umas leves alucinações. Nossa, falando assim, você quase parece um médico de verdade. Nick, você sabe do Lee? O Graham torceu o tornozelo saindo do palco. Olha, uma pessoa torceu o tornozelo. Eu vou lá, mas alguém fica de olho na Brooke. Eu acho alguém, tá? Só tenta não dar ácido pro Graham. Ainda não, Nick. Seja profissional. Ron, vem cá. Eu preciso que você tome conta da Brooke. O senhor Goodmayer me demitiu. Não, escuta, Ron. Se você me ajudar agora, eu prometo que te coloco de volta na peça. Sério? Faria isso por mim? Ah, sim. Agora, legal. Quando ela acordar, pode estar meio esquisita. Por causa da pancada. Claro. É normal. Agora, a única coisa é, não deixa ela sair do camarim, tá bom? Sob hipótese alguma, a Brooke deve sair daí. Entendeu? Pode contar comigo, eu não vou te decepcionar. Eu quero tanto acreditar nisso, Ron. Eu também quero, Nick. Tá bom. Fica com meu walkie-talkie. Tá. E me chama se der algum problema, tá bom? Maravilha. Nick, eu me lembro. Cara, agora não dá, tô muito ocupado. Eu me lembro. Lembra do quê? Brasília. Foi nessa peça que eu te vi, não é? É. Eu sei que é a noite de estreia da Chloe, mas eu queria te falar. Você foi muito, muito bom. Você cantou, você dançou, tava arrasando lá, cara. Só tem um probleminha, eu não reparei muito no que você falou. Eu tinha acabado de mudar pra cá e eu não falava muito bem ali. Ah, essa foi a melhor crítica da peça. Então, por que você não se apresenta mais? Olha, Javier, é melhor você se aquecer pro próximo número. Mas eu só queria... Desculpa. Figurino, fiquem prontos pra troca do JC. Aí, Javi. Ai. Como vão as coisas? Ops, foi mal. Eu te machuquei ali? Não, tudo bem. É que o meu tendão não tá muito feliz. Ah, é sério? É. Ah, o tendão. Você sabia
Que eu tenho diploma em fisioterapia, não sabia? Relaxa. Isso. Eu tava pensando que a gente podia sair pra tomar um drink depois da peça. Ah, na festa do elenco? É, é tipo isso. Só que pra dois. Dá a sua mão. Que tem? Tá no meu negócio. Eu sei disso. Ia pra estar aí mesmo. Ajuda a alongar. Eu acho que eu não preciso mais alongar. Não, não, não. Beleza, eu te ligo mais tarde pra gente combinar tudo. E lembra de colocar gelo. Acidente grave, sem sobrevivente. Ah, mas olha só, eles acharam a caixa preta. E o que a caixa diz? Que o Malcolm sobreviveu porque ele usou o pau grande dele como dispositivo de flutuação. Bum! Ah, vai se foder. Daquele sou eu. É? Tá prestes a perder a virgindade. Espera, por favor, a gente pode acabar com os flashbacks? Você carrega tanto ódio por músicos de um sucesso só. Mas tem uma coisa aqui que você precisa ver. Por que você não vai no baile comigo? Mas eu já vou com Kyle Masterson. Ah, fala sério, Megan. Ele não vai te tratar bem. I've never been much for fairy tales. Cause fairy tales don't come true. Chloe! Nick, eu tô no meio da apresentação. Eu só queria pedir desculpa pelo que eu falei antes. Você tentou me deixar paranoica. Você tem razão, tá bom? Eu tô com medo. Talvez por causa das minhas experiências, ou talvez tenha sido por causa do estresse de hoje. Mas você tem que saber que eu nunca, nunca sabotaria você. Ou o show. Tá bom. Sabe, não era isso que eu queria. Amigos? É. Amigos. Chloe, deixa eu ajustar sua roupa rapidinho. Ah, Bess, você é tão romântico. Com todo o dinheiro e fama, eu esqueci por que tinha escrito essa música. E foi por amor. I don't wanna drag you down. I'll give you the third degree. I just wanna kiss you soft and sex you gently. I wanna sex you gently. Oi, Brooke, como você tá? Oi. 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 Nossa, que gostoso. Isso não é nada. É tão bom, tão leve. Ah, que bom, que bom. Meu Deus. Uau. Que ótimo. É melhor. Você quer que eu espere lá fora? Não, não, não. Eu quero sentir o seu corpo. Tá bom, tá bom. É. Meu corpo. É incrível. É o quê? É uma esfera perfeita. Eu não tenho um corpo de nadador, nada mas... Nada disso. Eu quero água. Me dá um copo d'água. Ah, isso, boa ideia. Espera aí. Eu vou pegar aqui uma garrafinha pra você. Tá ótimo, obrigada. Isso, bebe um pouquinho. Encosta na boca. O riacho correndo suavemente. Parece que tá falando meu nome, Brooke. É o meu nome. Brooke, é o meu nome. Para comigo. Vem, eu vamos tô ficando nadar. Um pouquinho assustado. Tá fazendo eu o quê? Eu quero flutuar. Flutua comigo, Ron. Claro, sem problemas. Só não sei se estou conseguindo entender bem a ideia. Você já nadou borboleta? Ainda não. É um estilo bem difícil. Nick, eu acho que temos um probleminha aqui. O que é isso? Tem pano demais. Fica com ele. Não tira, não. Não tira, não. Ah, meu Deus. Tá, então vem. Peraí. Desculpa. Merda. Nick, Nick, responde. Responde. Que foi? Olha... A Brooke sumiu. Como assim? De repente, ela ficou só de calcinha e de sutiã e depois ela tentou me seduzir. Cara, não precisa nada. Explicar. Encontra ela. Alex, onde é que você... Deus do céu! A Brooke sumiu. Pega o Lee e procura ela. Você no figurino e acessórios, ele no banheiro e camarins. Ron, você fica com o resto. Vamos nessa. Brooke! Nick, eu vou dar uma olhada no saguão de entrada. Alguém viu a Brooke? Não. A Brooke desapareceu. Tenta manter a calma pra variar. Isso é emotivo. O que eu vou fazer? Parceiro, um passarinho me falou que tá rolando um êxtase por aqui. Agora não, Mick. Brooke! Dá licença! Sai!
A Brooke tá aí? Não, nem sinal dela. Ninguém viu a Brooke. Não descobri nada. Merda! Onde faltou olhar? Lá fora. Olha, essa seria a melhor hipótese de todas. O fosso. A Brooke tá no elevador. Eu vou perder a entrada. Deixa comigo. Brooke! Por favor, sai. Sai daí. Vem. Nossa, vem cá. Eu tô ótimo. Você tá numa viagem de êxtase. Parece que eu tenho 25 anos. Eu tô entrando no palco pela primeira vez da vida. Lembra dessa sensação? Otimismo. Otimismo. A sua carreira inteira pela frente, como uma flecha voando pro alto. Lembra dessa sensação? Lembro. Mas também lembro da sensação que vem logo depois, Brooke. A porra de uma flecha voando pra baixo. Para com isso. Não, vem pra cá, sai. Vem, Brooke, sai. O que você tá fazendo? O que você tá fazendo? Mas que merda. Não, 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 não. Brooke, aperta o botão. Aperta o botão. Vai, aperta o botão. Você tá roubando a cena. Me dá uma licença. Ah, oh, meu Deus. Você tá bem? Fantasma. Mas o que foi isso? Ah, quando a gente passa pelos flashbacks, sempre acaba dando algum defeito. Isso é totalmente normal. Podemos voltar para as músicas? Vamos lá! Nick, você tá bem? O que foi aquilo? Foi a Brooke. Ela ia estragar a apresentação. Que caralho foi aquilo? A Brooke ia... Nós demos pra ela um... Eu ia levar pra... Você teve um derrame, é? Tá tentando recuperar seus 15 minutos de fama? Você tá tentando sabotar a peça. Sabotar? Não, eu tava tentando salvar a peça. Sorte sua que o J.C. Chazet foi rápido no improviso. E você? Você, senhorita, é uma estrela e tanto. Muito obrigada. E não esqueça, mais uma merda dessas e você vai virar diretor de peças no México, onde os burros comem as pessoas. Burros! Penetrando seres humanos! Você é o coordenador da peça. Ótimo trabalho, pessoal! Vamos continuar assim, é isso que eu quero ver! Faltam 15 minutos para um intervalo, pessoal. O que deu em você, Nick? O que deu em mim? Você terminou comigo, lembra? E eu aceitei totalmente numa boa. Eu não reclamei de nada. E aí você enlouqueceu antes de eu entrar no palco e agora é isso. Ah, tá bom. Ah, me desculpa por estar acabando... Não tenho tempo para suas besteiras. Vou ensaiar no camarim com o JC. Ah! Isso, vai lá ensaiar com o JC. Todo mundo sabe o que isso quer dizer. Só toma cuidado pra ele não ensaiar dentro do seu figurino novo. Você é um cretino. Merda. Atenção aí, pessoal. 15 minutinhos até o intervalo. Javier, oi. Você pode me ajudar a trocar de roupa rapidinho? O Brian não tá? Não, o Brian não tá, não. Obrigada mesmo. Eu sempre me atrapalho com essas trocas no meio da peça, então eu vou tirar essa fantasia. Me ajuda se der. Você travou? Ah, não, eu não travei. Olha, você pode abrir o meu sutiã, por favor? Uhum. Obrigada. Oh, uau, você é rápido no gatilho. De nada. Não. Aonde você vai? Eu preciso treinar meus próximos passos porque eu ser novo. Não, você não vai sair daqui antes de me falar o que achou. Do quê? Desses meus peitinhos. O que você tá fazendo? Nossa, tá muito quente, né? Tem uma tensão sexual aqui. Nossa, eu senti uma coisa. Eu também senti, gato. Não, eu acho que eu senti, como se fala, um nódulo. Um nódulo? Um nódulo de quê? É, vai ver, é câncer de mama. Aqui no seu peito esquerdo, olha só. Ai, meu Deus, eu nunca tinha sentido isso. Não deve ser nada. Mas também pode ser bem grave. Você devia ir no médico. E aí, cara? A Chloe tá aí? Tá, mas eu acho que ela vai demorar. Você sabia que eles ficaram ontem à noite, né? É, acho que só rolou dessa vez mesmo. Ah, não sei, cara. O JC sempre foi mulherengo.
Soube que ele pegou todas as meninas do clube do Mickey primeiro. A Britney, a Christina, a Carrie Russell, a mãe do Ryan Gosling. Fala, Nick. O que foi, cara? Oi. Eu só queria passar com você as entradas do segundo ato. Tinha uma que você sempre esquecia nos ensaios, né? É, antes de Come, Baby, Come. Eu já acertei. Valeu pelo aviso. Tá. Mais alguma coisa? Não, acho que não. Então tá. Tchau, tchau, tchau. Tchau, tchau. Nick, o que você tá fazendo com... O que é isso? Fita adesiva, lubrificante industrial e um pacote de aromatizante de ambiente? Pois é, cara, eu tô sendo criativo, né? Na hora da crise... She's like the wind through my tree. She rides the night next to me. She leads me through moonlight only to burn me with the sun. She's taking my heart and she doesn't know what she's done. Just a fool to believe I am anything she needs. Eu sou muito sentimental. Qual é a graça? É engraçado. Nossa, era sério. Ai, isso funciona pra você? Isso funciona 100% das vezes. Ai, me desculpa mesmo, mas não tá... Não tá funcionando. Porque você é uma desalmada que não gosta de músicas super maravilhosas? Não, não, eu juro que eu achei legal a ideia, mas... Isso não faz o meu tipo, entende? Seu tipo? Me esclareça. Sério. Tá legal. Em primeiro lugar, cada uma das milhares de meninas que ouviram essa serenata só caíram na sua porque você é o J.C. Chazé. Só isso. Segundo, olha esse camarim. A gente tá num santuário seu. Toda essa sua atitude é só fachada. Então tá. Valeu pela lição de vida, menina do coro. Desculpa, J.C. Olha, eu entendo. Rejeições são... difíceis. Pra todo mundo. Mas deixa eu te dizer que se um dia você quiser ter um relacionamento de verdade com alguém que vale a pena, tem que parar de contar vantagem. É, eu quero isso sim. Então você tem que estar disposto a se expor. Precisa estar disposto a cair de cara no chão de vez em quando, sabe? Você precisa pagar mico. Então eu preciso pagar mico? Por favor. Você quer dizer, assim, te fazer serenata igual um babaca? Isso. Isso seria o primeiro mico. Combinado. Essa coisa linda aqui. Esse é com certeza o segundo mico. Perfeito, então tá. Tô pegando o jeito. Se eu for direto ao ponto. Tá legal. Eu sou outro cara do NSYNC. Ninguém tá nem aí mais. Então eu conto vantagem. Porque... contadores de vantagem são assim. Eu nunca vou conseguir o que realmente quero. Nunca vou ficar com uma mulher incrível como você. Terceiro mico, saquei. Não. Não. Essa você realmente acertou em cheio.
Olha, nessa entrada, você vem antes, senão vocês duas vão trombar, tá bom? Espera aí. Ei! Oi? E aí? O que tava rolando lá dentro? Nada, a gente só teve uma conversa legal. Ah, tá, entendi. Ele despejou a letra do Deus, devia estar inspirado quando criou você? Não, mas me convidou pra ir pros Hamptons com ele. O quê? E o que você disse? Eu disse que ia pensar um pouco. Ah, sério mesmo? É. Ele se abriu de verdade comigo. É muito bom quando um homem tem coragem de ser sincero sobre o que quer. Ah, então tá. Uhum. O que isso quer dizer? Você tá querendo me dizer alguma coisa, Nick? Foi o que imaginei. Não. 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 Ei, Lambi-Rosca, alguma novidade bombástica? Deixa eu pensar. Tá rolando um papo por aí que você tem câncer? É uma massa fibrocístico benigna. Enfim, eu só vim aqui pra te dar os meus pêsames. Pêsames pelo quê? Por ter perdido a aposta. Sabe, eu tô indo encontrar o Javier agora e eu vou usar todos os meus truques. Aí, eu adoraria ver isso pessoalmente. O gênio vai conceder seu desejo, filho da puta. Ei! Javier! Mandem ver, vadias. É, vai com tudo. Ah, você vai adorar esse showzinho. What boys like. I make them want me. I like to tease them. They want to touch me. I never let them. I know what boys like. Boys like. Boys like me. But you, you're special. She might let you. You're so much different. She might let you. Ooh, did you like that? Sweat, baby, sex of the Texas drought. Me and you do the kind of stuff that only Prince would sing about. So put your hands down my pants. I bet you feel nuts. Yes, I'm Cisco. Yes, I'm Ebert. And you're getting two thumbs up. Do it now. You and me, baby, we ain't nothing but mammals. So let's do like they do on the Discovery Channel. Getting funny now. You and me, baby, we ain't nothing but mammals. So let's do like they do on the Discovery Channel. Então tá, senhora Peitinhos, é agora. Se segura aí, putinho. Meninas! E aí? Quem vai ser, garoto? Eu não sei o que dizer. Faz a coisa certa e me escolhe. Olha só, faz a coisa errada e me escolhe. É muito mais sexy. Eu vou admitir que, no começo, fiquei assustado com vocês. E muito. Ah, valeu. Mas vendo vocês cantando e dançando, confesso que foi muito legal mesmo. Eu tenho que escolher aqui e agora? Tem que escolher aqui e agora. Tá bom. Bom, os dois foram incríveis. Mas eu acho que, no fim, eu tenho que escolher... o Malcolm. Que porra é essa? Mas por quê? Por que ele e não eu? Você é cruel e mandona. Não esquenta. A gente grava e você vê depois. Boa. Caramba. O que vocês estão fazendo? Vai começar em 30 segundos. Vão se vestir. Nick, que troço é esse? Vai pro fosso. Aí sim. Vou ficar chapadaço.
Aqui jaz Bess Paisley. Ele só compôs um sucesso. Eu sabia. Mas é exatamente esse medo que está te levando para esse destino. O que você quer dizer? Você sente tanto medo de nunca mais compor um sucesso que isso realmente te impediu de compor outro. Às vezes na vida, quando a gente quer muito uma coisa, acaba rechaçando. Porque não consegue suportar a ideia de tentar e fracassar. O que é que tá havendo? O nosso tempo acabou, Bess. Não vá embora. Eu preciso de você. Não se esqueça. Músicos de um sucesso só estão presos ao passado. Mas o futuro... O futuro ainda não foi escrito. Não! Acabou a participação do fantasma dos grandes sucessos do passado. 10 minutos para fechar a cortina. Minha fantasia ficou boa em você. A Brooke, oi. Como se sente? Como se tivesse um buraco negro no meu cérebro que continua se expandindo. Nossa, é verdade? É, o Nick me drogou e agora eu tô presa nesse camarim com ele de babá. É, eu tô mantendo um climinha bem relaxado com Jess. Nossa, parece que ele tá tentando estragar completamente a nossa noite. Espero que esteja aproveitando os holofotes. Ah, vai, amanhã você já vai estar usando essa fantasia. Não me menospreza, eu já fui muito boa. Agora olha o seu futuro. Eu acho que você só está tendo uma noite ruim. Uma década ruim, isso sim. Eu sei o que está pensando. Que você nunca vai acabar igual a Brooke Turner. Eu não estava pensando isso. Você vai, um dia, com o tempo, a maré vem e te leva embora. Once upon a time, I was falling in love. Now I'm only falling apart. There's nothing you can do. It's a total eclipse of the heart. Espero que você tenha aproveitado a noite, bonitinha. Porque é a melhor experiência que vai ter. Ei! Tá trabalhando pra equipe da parte elétrica agora? Hã? É que toda vez que subiu lá, você iluminou o palco. Garota sexy! Ah, falando nisso, eu espero que tenha gostado da vista desse camarim, porque amanhã à noite ele vai ser seu. O que? Você vai demitir a Brooke? Bom, eu prefiro falar que eu tô dando descarga na merda, mas é... A gente vai mandar aquela vaca pastar. Eu falei vaca mesmo. Hoje à noite vai ter filé mignon! Que foi? Veio aqui esfregar seu pinto sujo de merda na minha cara, eu já entendi. Eu perdi tudo. Não, não. Você não perdeu tudo. Eu perdi a competição. Eu perdi meu semi-namorado e com certeza perdi sei lá o que era que fazia os homens se sentirem atraídos por mim. Tenho que falar uma coisa. O quê? O Javier é gay. Você disse que ele era bi. Muito gay mesmo. Estilo o Nathan Lane comendo o Neil Patrick Harris no Tony Awards. É isso. Isso é verdade? Totalmente. Eu me senti mal por ter pegado tão pesado com você. Então eu queria te recompensar. Eu queria que você participasse comigo e o Javier de uma homenagem. Não tá falando sério. Ah, eu tô sim. É sério.
Jura? É a solução mais adulta. E acha que eu sou gostosa o suficiente? Vamos perguntar para um cara hétero. Brian! Fala, o que foi? Dá o código de área dela. Ah, eu tô generoso. 617. Eu aceito. Aceita? Legal. Então é isso? Vai mesmo viajar com ele? Não. Eu tô largando a peça. O quê? Tô indo embora de Nova York. Espera. Você tá largando tudo? Hoje era pra ter sido a noite mais importante da minha vida e... eu vi o rumo que estava tomando. Quer saber quando eu fui feliz? Quando eu era uma menina do coro. E estava com você. A gente ficava só nós dois, comendo uma pizza horrorosa depois da apresentação. E indo ao karaokê com o Malcolm. Era o suficiente pra mim. Mas eu acho que pra você não era. Não, era sim. Por que terminou? É que eu achei que... a gente estava indo... muito rápido? Nick, eu quis morar com você depois de 4 anos juntos. E você ficou com medo. Mas eu entendo, você é assim. Quer saber? Eu vou te fazer um favor e... vou ser a primeira a me expor. Eu ainda te amo. Você quer que eu fale que eu te amo? Porque... eu amo. Você não podia... sabe? When the night is falling, you cannot find the light. If you feel your dream is dying, hold tight. Don't let go. You've got the music in you. One dance left. The world is gonna pull through. Don't give up. You've got a reason to live. You can't forget. You only get what you give. É a deixa pra eu cantar alguma coisa também? Porque eu... Nick, eu te prometo. Eu prometo que se você se abrir, não vai se machucar. Tá? É que... eu não sei o que eu quero. É, não sabe. E acho que nunca vai saber. Eu tenho que me despedir do pessoal. Peraí, você não vai ficar nem pro agradecimento? Chloe, é a sua chance. Você vai desperdiçar tudo. É. Eu aprendi com o melhor. Nick, onde é que você tá? Nick, cadê você? Não é uma boa hora pra fazer uma pausa, Nick. Alex, um dos cabos de luz da apresentação final rompeu. Cabos? É verdade. A Chloe tá saindo da peça. Alex, eu suei tudo de novo. Meus mamilos estão aparecendo. Eu não posso aparecer assim. Meu pai tá na primeira fila. A estresse pode causar parto prematuro, gente. Alex, por favor. Todo mundo, por favor. Acalme-se! Que porra! Eric, a vida é trágica. Então faz como todo mundo e toma um calmante, tá? Brian, a Debbie precisa de uma fantasia nova agora. E Mônica, eu sou republicana, mas eu aborto o seu bebê com as minhas próprias mãos se você não parar de falar sobre isso a cada 5 segundos. Então, vão! Calma, vão! Tá, eu entendi. Nick. Estão te procurando lá dentro, sabia?
A Chloe vai sair da peça. Como é que é? Vai sair por minha causa. Fala com ela. Tentei. Já era. Ah. Então, e agora? Acabou? Sabia que esse musical é sobre mim? Um fracassado que teve uma chance e estragou. Ah, não vem com Brasília de novo, cara. Você precisa superar isso. Como? Tudo que tá ruim na minha vida começou nessa noite específica. Olha só, Nick, você sabe quantas peças fecham na noite de estreia? Eu sei. Eu já passei por isso, tá? É um soco na barriga, mas você precisa se levantar e seguir em frente. Não, Malcolm, aquela foi a minha chance. Agarra outra chance. Você só é um músico de um sucesso só até escrever outro sucesso, não é? Eu fiz merda. E isso é o que eu faço. Eu sempre estrago tudo. É. Tá bom? Você fez merda. Muito mais que... Você fez uma merda tão grande que não tem mais nada pra estragar. Eu tô cansado de você, Nick. Tô cansado de você aí sentindo pena de você mesmo. Tô cansado de você deixando as chances passarem. Isso é... Ah, eu ia falar que isso é uma vida de merda, mas na verdade, você não tem vida nenhuma. Ou tem? Você é um bosta, Nick. Um fraco do caralho. Nick, o senhor Goldmeier tá puto. Nick? Hold on, little girl. Show me what I've done to you. Stand up, little girl. Que horror! A broken heart can't be that bad. When it's through, it's through. Come on, baby. Come on over. Let me be the one, the... Você consegue. I'm the one who wants to be with you. Deep inside, I hope you feel it too. Waiting on a line of greens and blues, just to be the next to be with you. Build up your confidence so you can be on top for once. Wake up, who cares about little boys that talk too much? I've seen it all go down. Our game of love was all rained out. So come on, baby, come on over. Let me be the one to hold you. I'm the one who wants to be with you. I'm the one. Deep inside, I hope you feel it too. Waiting on a line of waiting on.
we can be together, baby. You can make my life worthwhile. I can make you start to smile. I'm the one who wants to be. I'm the one. Deep inside, I hope you feel it too. Wait on the line. Wait on the line. Just to be the next to be you. Just to be the next to be with you. Você! Não sei assobiar. O que você achou? Meio desafinado. Ah, é, eu tô meio enferrujado. Esse é meu garoto. Um, dois. Um, dois, três. Vamos lá, putinhas. Vai se fuder! Wake up, kids. We got a dream to see. Eu tô bem. Cota! O fofó tá cuidando de mim do espaço. Não é do céu? Não, é do espaço. O que assim? Você é um competente chique. Então, cara, naquela parte lá... Você... Ai, meu Deus! Ah, meu Deus. Isso foi demais. É a melhor crítica que eu recebi em anos. Tá pronto pro bis? Nossa, vocês dois são maravilhosos. Sério, é um prazer assistir vocês dois. Ele agarrou minhas bolas e falou... Ele falou o quê? A substituta? Eu esqueci que você tem déficit de aprendizado. Deixa eu te ajudar. Não vai dar. Cara, desculpa. Eu juro, eu nunca sou assim. Como você tá? Como se tivesse um buraco negro no meu cérebro com barulho de telefone. E ninguém te respeita porque usa o seu fone como se fosse uma tiarinha de cabelo. Ah, eu esqueci de pôr o fone. É só o que eu sei. Muito bom! I wanna sex you. But I wanna sex you gently. I've never been much for fairy tales, 'cause fairy tales don't come true. But if I could wish on just one star, that wish would be for you. I've never been made to feel this way, so wonderful and so new. But if I can learn to spread my wings, then hopefully you can too. I don't wanna ram ya, jam ya, flip it upside down and ram ya. Wanna give you my time, respect you deserve, even when my manhood's tickling your nerve. I'd go crazy if you withdrew, but you need to know just how I feel. You don't even have a clue. We've known each other for a while, the feeling just grew and grew. I hope you can let me slip right in and put this feeling inside of you.